poder contar com a presença de todos vocês nessa nossa comemoração do Dia do Oftalmologista. Legenda e Libras. Então a pessoa tem acesso e espero que essa tecnologia e esse recurso seja obrigatório o quanto antes, porque acredito que as pessoas têm que ter acesso e ter direito a assistir e ter mobilidade em todas as artes e tudo mais. Que é uma honra poder estar fazendo esse filme e poder estar apresentando para vocês no dia de hoje. E muito obrigado pelo convite. Agradecendo já a todos. Obrigado, Isabel.